Tudo começou em um pequeno quarto, com humilde e fervorosa oração. Ameaçados pelas autoridades e proibidos de pregar, a igreja orou e dois homens testemunharam com grande poder e graça. E as pessoas oravam em todos os lugares, unidos, arrependidos em confissão e com humildade, e as vidas das pessoas foram transformadas. Dois homens começaram uma jornada missionária que viraria o mundo de ponta cabeça. E a mensagem chegou além. A oração intercessora ajudou um prisioneiro a escapar. Um rei pediu a seu povo para orar e jejuar, e o inimigo foi derrotado. Uma batalha vencida sem a necessidade de lutar. Através de um servo fervoroso e da fé e coragem de uma jovem rainha, um povo foi salvo. Histórias na Bíblia, mostrando o poder da oração.